Essa é uma muda que tenho plantado aqui no pomar do Fasmoses, da framboesa negra. Essa framboesa foi uma muda que eu ganhei de um amigo meu, de uma tribo que fica na reserva da Jureia. É uma muda tirada da mata, ou seja, não teve alteração genética, mudança genética pela Embrapa, feita pela Embrapa, né? Ela está muito forte. Ela soltou vários ramos aqui, tá? Ela tá ao lado da cabeludinha, né? Ela soltou vários ramos, tá vendo? E tá soltando brotos novos também. Acredito que para esse ano ela já dê fruto. O que acontece? Ela vai dar um pendão guia e nesse pendão guia começa a sair brotos por volta. Esse pendão principal, ele fica com alguns metros, ele segue, né? Aí na ponta do pendão, quando ela chega ao chão, o que que acontece? Ela começa a formar raiz. Ela começa a enraizar. Tá vendo? Aqui, ó. Aqui, ó. Em contato com o chão, ela começa a enraizar, tá vendo? Aí o que eu faço? Eu pego a ponta do pé, coloco num potinho com terra, né? Eu vou pegar esse daqui que é mais fácil. Coloco num potinho com terra aqui, que tá aqui, ó, tá vendo? Esse potinho é um potinho de mais ou menos 1 litro, né? Eu não vou fazer agora que estou com uma mão só. Aí o que eu venho? Depois eu jogo terra normal por cima. Deixa eu ver se vai dar pra fazer assim. É, essa terra aqui é do próprio pomar, a própria terra que ele está acostumado, né? Aí eu venho e fixo e deixo no mesmo local. Aí o que que acontece? Depois que essa mudinha, ela enraizar por completo mesmo, a raiz pegar na terra e o brotinho formar, eu venho e corto ou desmamo ela da planta mãe. Aí eu tenho uma muda nova aqui formada. Esse daqui é um potinho de mais aproximadamente quase um litro, né? É, ele foi cortado, tá furado embaixo. Aí eu deixo ele no mesmo local onde ele estava. A plantinha vem, ela vai desenvolver. Então, quando perceber que isso daqui tá forte e tá vindo com o enraizamento fixou na terra, eu venho e desmembro ele. Aí ele vai ter que seguir de acordo com a planta, né? Então, só daqui, dessa ponta tem um, dois, três, ó, aqui mais uma mudinha, que já tá formando raiz, três, que tava no chão, eu subi para pôr no vaso agora. O resultado, ela vai ficar assim. Eu deixei ela no mesmo local onde elas estavam, apontando no chão, nos potinhos, né, com a ponta onde tá enraizando no pote com a terra. Agora eu jogo água, pulverizo um pouquinho de água nelas, né, para umedecer a terra. É, nada muito violento, porque o que está alimentando ela, na verdade, é a planta mãe. Então, enquanto ela estiver ligada à planta mãe, ela está vindo com a energia da planta mãe. Se tudo correr bem, logo as mudinhas já ficam prontas para ser desmamadas, né? Ou desmembradas da planta mãe. E depois elas vão ser plantadas no local definitivo. É assim que estou tentando fazer a multiplicação da minha framboesa negra.